todo o consecutivo que eu venho, o que mais me chama a atenção é a qualidade do público participante. São pessoas super interessadas nas temáticas, estão sempre dispostas a participar. Acho que é importante esse tipo de evento para mostrar que a gente pode ser um pouco melhor do que a gente tem sido até agora. E através da Associação Comercial Dona Apoio esse evento que a gente acha que é muito importante para o desenvolvimento e o futuro dos negócios sustentáveis. Projeto de sustentabilidade é um projeto fundamental e deveria ser inclusive ensinado nas escolas, para as pessoas terem mais capacidade. Foi muito bom. A reunião de todos ajudou muito. A ideia da sustentabilidade é justamente ela ser financeiramente acessível para todo mundo, né? Porque sustentabilidade cara não é sustentabilidade. Tem sido uma oportunidade de renovação, assim, para mim, de me reabastecer, de renovar mesmo a esperança, né, numa realidade que é viável. É fundamental, né, porque o apoio do Sebrae ajuda a gente a começar, a iniciar, a trazer a gente para eventos como esse. Como um evento semente, né, catalisador. A ideia é até conseguir algum dia escalar esse evento para que ele rode, né, outras cidades e consiga plantar essa semente no Brasil, né, como um todo.